Na oitava reunião da Comissão Permanente de Política Social e Saúde, que tem como presidente o vereador Paulo Haddad, havia na pauta 12 projetos. Também participaram da reunião ordinária os vereadores Rodrigo da Farmadic e Jair da Farmácia. Uma reunião muito profícua, uma reunião muito boa, né? Nós deliberamos acerca de 12 projetos, projetos que já tinham parecer dos relatores, e os nobres vereadores Rodrigo da Farmadic e Jair da Farmácia, que se fizeram presentes, puderam exarar o parecer. Dessa forma, nós demos aí uma limpada na nossa pauta e esses projetos já podem vir a plenário para serem votados. O presidente da comissão falou sobre a importância do trabalho que tem sido realizado na Comissão Permanente de Política Social e Saúde. Eu acho que é um trabalho extremamente importante, né? Nós tivemos aí temas extremamente desafiadores. Estamos ainda, né, diante de uma pandemia da Covid, e ações duras foram tomadas, e essa comissão acompanhou o trabalho do Executivo, acompanhou o trabalho da Câmara Municipal, toda a sinalização agora para que nós tenhamos a possibilidade de conviver, né, num cenário diferente, num cenário melhor, num cenário em que as pessoas possam se sentir de alguma forma valorizada, ter de volta o seu emprego, ter a pandemia ainda, né, sob controle, com tudo que preconiza a Secretaria de Saúde, enfim, uso de máscara, higienização de mãos, aquele distanciamento também ainda ele é importante, evitar aglomerações, a vacinação, né, relembrar. Eu fiz uma fala aqui, eu acho que até um pouco emocionado do que aconteceu na sessão passada, algumas pessoas que aqui se dirigiram sem máscara, colocando as outras pessoas que aqui se faziam presente em risco. Enfim, eu acho que o momento é um momento ainda de termos cuidado. Tem uma variante Delta, alguns países, né, mundo afora, estão experimentando ou tendo novos surtos de Covid, enfim. Eu acho que nesse mundo globalizado, a gente tem que estar preparado para tudo.